Oi, Arthur, o que é? Passa que você tá enorme. Mas passa por essa bolinha. Boa noite, pessoal. Deixa eu ver o que essa gata tanto mia. Oh. Pessoal, vamos começar aqui com o fundo, tá? Para o fundo eu vou usar azul celeste. Oi, dona Vera, boa tarde, olha, boa noite a todos. Gente, eu tô com azul celeste, tá bom? Ó, fazendo aqui um fundo. Ó, azul celeste. O que é que eu vou pegar? Eu vou pegar um pouquinho do azul turquesa para dar uma manchada. Ó. Tá vendo? Ó, só circulando. Pra dar um desfoque. Ó, e aí a gente vai pegar entre eles. Entre eles, o branco. Tá? Um pouco de branco. Tá vendo? Para dar essa sensação de desfocado. Aí a gente vem, pega o amarelo limão, ou amarelo ouro, ou amarelo gema, e vamos começar pelo bico, ó.
Amarelo ouro ou amarelo gema, tá bom? Oi, Lourdes. Boa noite, Marluce. Boa noite, Glória. Ó, e vamos lá. Vou pegar aqui o vermelho, pouquinho do vermelho, tomate ou escarlate. Ó, e eu venho fazer aqui, ó, dar uma cor. Embaixo, tá vendo? Pego também aqui, ó, no meio dessas riscas, ó. Faço e boa noite, pessoal, aí a todos. Ó, e puxo para cima. Olha aí, o que é que vamos fazer agora? Vamos pegar um pouquinho do amarelo canário. Ó. Tá vendo? Clarear aí embaixo, clarear em cima também do bico. Colocar mais um pouquinho, ó. E eu vou voltar ele um pouquinho para baixo, ó. Tá vendo? Pego um pincel menor. E pego a tinta preto. Preto, ó. E venho. Aproveito esse preto, dou só um, ó, só um leve toque aqui no meio, ó, bem leve. Também com o pincel sujo, a gente vem aqui, ó, faz essas marquinhas, ó, bem leve. Tá vendo? Boa noite a todos, boa noite, pessoal. Continuo com o preto. Venho aqui, ó.
E aqui em cima. Olha aí como ele já vai ganhando vida, né? Aí a gente pega uma esquinha do branco. Ó, vem aqui, aqui e aqui, tá? E vamos fazer o quê? Né? Dá uma leve esfumada. Para ficar um cinza, para dar mais vida ainda nosso tucano. Agora vamos pegar o branco, preencher tudo isso. Olha lá. Boa noite. Pega um pouquinho do lunar ou outro cinza, tá? Eu indico o lunar, que é o que a gente mais usa. Também para o branco não ficar sozinho, né? Uma cor não pode nunca ficar sozinha. Tipo aqui o branco. A gente vem aqui, ó, com um pouquinho de lunar, né? Dá um leve, ó, acabamento. Ó, vou vir aqui embaixo do olho. Aí pego amarelo ouro. E pinto essa parte toda. Até dentro da bolinha do olho. Pego também um pouquinho do vermelho, tá? E faço em volta aqui, ó. A gente vem dar apenas uma sombra, né? Um contorno para mudar a cor um pouquinho, ó. Aí eu venho. Dentro do olho. A gente vai resolver com o pincel lindo, né, Marluce? Com o pincel zero e tinta preta. Ó, tinta preta, pincel zero, a gente vem pintar, ó, a bola. E em volta. E no meio da bola a gente tem de colocar um ponto de luz. Tá bom? A gente tem de colocar um pontinho de luz branco. Ó.
Tá vendo? E vamos clarear um pouquinho o olho com o amarelo canário, ó, aqui dentro. Você pode clarear antes do preto. Tá? Você pode clarear antes do preto. A bolinha ficou muito grande, eu apaguei um pouquinho a bolinha branca. Tem que ser proporcional. Ó, e agora só falta essa outra parte. Vou pegar um pouquinho do azul marinho ou do azul petróleo, só para dar uma, para não deixar a cor única, né? O preto e sozinho, ó. Pego ele aqui, ó. Ó, só um pouquinho, azul marinho ou azul petróleo. E agora, preto. Ó, vou pegar mais um pouquinho do azul. Boa noite, pessoal. Ó, vou passar aqui para ir separando um pouquinho, né, a asa. Aí venho pro preto. Olha como é fácil, gente. Tucano. Olha que beleza, ele vai ficando. Ó, e agora deve ser a net, Glória. Ó, vamos pegar uma esquinha do branco, esquinha, gente, para você não colocar, perder o trabalho depois de pronto. Esquinha do branco, ó, separar aqui. Certo? Aí pega mais um pouquinho do branco, ó, dá um toque aqui e uns toques aqui, ó. Vou dar também um volume aqui na cabeça dele.
Olha aí, pessoal. Que lindo. A vegetação aqui, gente, deixa eu fazer uma para vocês, tá? Você vai só com, pode ir só com oliva, tá bom? Pode ir aqui só com verde oliva, ó. E um pouquinho de amarelo canário. Ó, verde oliva. Aí pega um pouquinho do verde pântano. E vamos aqui, ó. Dividir entre essas. Ó, entre cada uma. A gente vem com o pântano dividindo. E uma luz com amarelo canário. Pronto. E você faz todas elas. Ó, e tá aí o nosso tucano. Ó, espero que vocês tenham gostado da aula, tá bom, pessoal? Um pouco cansado, mas deu tempo de finalizar a nossa aula, tá bom? Muito obrigado a todos, fiquem todos na santa paz de Deus.